諦める前に僕を使うくらいしてみろよ。負けていいなんて言わないでよ。二度と言わねえぞクソナード。このバカみてえなスピード相手じゃどう逃げ隠れても戦闘は避けられねえ。だったら私は姿をくらませた少年たちを探していたら背後を爆豪少年に取られてしまった。爆豪少年の表情、緑谷少年が気に食わない。それでも腹をくくったね。勝つために。そして緑谷少年が飛び出してきた。なるほど、爆豪少年のコテを。逃げと戦闘の折衷は即席にしちゃいいじゃないか。やられたぜ。そうさ、二人とも本来ならクレバーな男たち。この協力がいつかの将来必ず大いなる一歩となるはずだ。さてと、先生頑張っちゃうぞ。もうすぐだ、もうすぐそこ。脱ゲート、オールマイト追ってくる様子ないね。まさか気絶しちゃったんじゃ。あれでくたばるはずねえだろクソ。次もし追いつかれたら今度は俺の小手で吹っ飛ばす。うんうん、それでそれで。って何を驚いているんだ。早すぎる。これでも全然トップギアじゃないんだぜ。さあくたばれヒーローども。Olha, você vai dizer que você esperava que o maior herói da história do universo não fosse ser tão rápido assim. Mas enfim, já estamos tomando uma surra aqui. Minha nossa, ok, calma lá, cara. Vem com calma, eu sou seu aprendiz, velho. Toma isso aí, pra ficar esperto. Deku contra All Might, uma das... Holy shit, ele me deu um counter em cima do... Pera, tu não vai acertar isso, eu tô no chão, velho. Ah, tá legal. Eu vou deixar essa passar porque essa foi ridícula, Mike. Sinto muito, mas você já deveria estar se aposentando nessa época. Essa foi uma das lutas muito marcantes no anime que, sinceramente, também entra na lista de uma das minhas preferidas, porque ela foi super icônica e o Deku cresceu muito depois dela. Sem falar dos momentos super legais e desfecho mais do que épico dela. Mas enfim, focando nessa luta aqui do jogo em si, eu tô tomando uma surra pra esse cara. Eu não esperava que a inteligência artificial tivesse... melhor do que agora. Tudo bem, ele tá, foi só falar e ele começou a correr contra a parede. Então toma isso, All Might, toma isso. E agora, a droga, não, calma aí. Como dele é muito rápido, eu tenho que tomar muito cuidado com isso. O Bakugou não me ajudou em porcaria nenhuma. Eu poderia tentar pegar um pouco de distância, mas eu realmente queria ir pra cima dele agora. Ué, what the fuck? Holy shit, isso é muito legal, cara. Ok, toma isso, All Might. Eu não consegui, ok, deixa pra lá. Eu vou tentar... droga. Eu vou tentar pegar distância antes que eu morra. E tentar ganhar... de... oh, shit. Não. Calma aí. Eu tenho que pegar distância pra usar o meu... perfeito. Delaware Smash. Mostra pra ele, Deku. Por favor. Oh, shit. Não acertou. Ok, tudo bem. Porque agora eu posso usar o meu Detroit Smash. E talvez eu consiga acertar ele de primeira. E isso acaba com... ué, what? Eu não acredito que não pegou. Droga, isso teria sido o encerramento perfeito. Tá legal. Talvez... nem sempre dê pra terminar a batalha do jeito que a gente quer, né? Toma. Toma esse Delaware Smash de novo na cara, All Might. É. Droga, teria sido muito legal. Kirishinega. 今の実力差じゃまだこんな勝ち方しかねえ。死ね、死ぬ。かっちゃんはとっさに僕を爆風に乗せてゴールに向けて投げた。僕がゴールするまでオールマイトを足止めするつもりで、おかげでゴール直前まで僕はたどり着けたけど、かっちゃんはボコボコにされていた。その時なぜかかっちゃんを助けなきゃと思ってしまって、気がつくと僕は、オールマイトのところまで戻ってしまったんだ。怖い時、不安な時こそ、笑っちまって望むんだ。どいてください、
オールマイト！スマッシュ！あと一歩かけていればクリアできたかもしれないのに。そうだよ、君は助けてしまう、そういう人間だった。一歩進んだ人、壁に阻まれた人、引きこもごもの中、期末実技試験が終了した。翌日、夏休み中に行われる林間合宿について説明があった。今回の期末テストだが、残念ながら赤点が出た。したがって林間合宿は全員で行きます。どんでん返しだ！ただ赤点は赤点だ。お前らには別途に補習時間を設けてる。ぶっちゃけ学校に残っての補習よりきついからな。覚悟しておけよ。期末テスト翌日、私たちは昨日の演習 VTR を見て感想戦を行ったの。そして授業時間が余った私たちに、オールマイトはあるレクリエーションを開催したんです。せっかく時間が余ったんだからね、有意義に使わないともったいないぜ。てなわけで先生が稽古つけてあげよう。まずはうららかくん、ジローくん、アスイくんだ。で、相手は俺がやろう。相沢先生、時間を合理的に使うのは大歓迎だ。つゆちゃん、ジローちゃん、やろう。さあ、お勉強の時間といこうか。テンション上げていくよ。一芸だけじゃ務まらん。レディークラッシュ。OK, eu vou chutar e dizer que essa luta não aconteceu no anime, embora faça sentido, porque eu não me lembro dela, mas tanto faz. Faz sentido essa luta ter ocorrido, porque, bom, eles estavam treinando pro campo de treinamento, afinal de contas. E pode parecer um pouco redundante você treinar para um treinamento, mas é assim que as coisas funcionam. Enfim, Kyoka Jiro, nós já lutamos contra ela como Bakugo, mas agora que ela está em nossas mãos, eu posso mostrar um pouco mais do potencial desse personagem, que pra mim tem muito potencial aqui. Ela consegue atacar de longe na maioria dos seus combos, e quando ela consegue stunar o seu inimigo com uma simples onda de volume e tudo mais, ela consegue continuar o seu combo com as suas orelhas, que são fones de ouvido, caso não tenha percebido. Porém, o único problema é que se alguém chega perto dela, como está acontecendo agora, ela não tem muito como fazer, além de explodir tudo em volta dela. Mas você demora muito tempo pra castar isso, você é bem devagar, então você depende de encaixar os seus combos de longa distância. Então, não preciso nem dizer o quão importante é esse stun das ondas eletro... Eletro não, as ondas sonoras. Droga, cara, ainda bem que eu não faço física. Oh, shit, droga, não. Ai, exaú, me deixa em paz. Tudo bem, eu vou tentar encaixar esse combo, por mais que não seja tão perfeito. Era isso que eu queria fazer. Eu só fiz uma vez até agora e exatamente assim. Quando ele chega perto de você, você consegue explodir em volta e manter ele mais longe. Você pode continuar o combo de longa distância. O único problema, como eu disse... Ai, droga, calma aí, Aizawa. O único problema, como eu disse, é que ele não chega, você não pode deixar ele chegar muito perto, porque você é bem devagar. E agora com o meu plus ultra que eu... Ó, eu não fazia ideia de como é que ele era. Tudo bem, agora... Now I know. Talvez agora eu possa usar ele de novo. Eu vou só tentar chegar perto dele, dar um stun, isso daqui, e agora finalizá-lo com o meu plus ultra. Assim que eu chegar perto dele, acabou pra você, Aizawa. いい感じじゃん。アメージング。ニューストーリー。まあ、9大点ってところか。
とかなったわね。二人とも偉いわ。昨日の今日でこんなハードなの。この調子で林間合宿も厳しくやってくぞ。ちゃんとついてこい。突如始まったオールマイト主催のレクリエーション。てよかこれレクじゃなくてただの戦闘訓練じゃんか。いいね少女たち。雷少年、霧島少年、常闇少年、お次は少年たちの番だぜ。特に雷、霧島は赤点なんだ。しっかりやれよ。常闇、二人のサポートしてやれ。ギョイ。あのオールマイトとついに戦える。英雄豪傑に挑むか。ダークシャドウ、頂点に食らいつくぞ。さあ前期最後の戦闘訓練だぜ。張り切ってかかってきな、優勢ランドも。すっげーブレネ。私が来た。E mais uma das batalhas que entram na lista das batalhas que eu não lembro de ter acontecido. É sério, Kirishima contra o All Might, isso não faz o menor sentido, Bandai. Digo, tudo bem, não, faz sentido, eles estão treinando, mas eu vou ter que vencer essa batalha. E o Kirishima com certeza não venceria do All Might em uma batalha canon, sabe? Mas tudo bem, é porque ele é um CPU de inteligência artificial muito ruim que eu tô dando uma surra nele. Eu tenho que dizer, o combo do Kirishima... Uou, cara, o Kirishima ele tem uma armadura muito boa. Parece que ele aguenta bastante porrada. O único problema é que eu também sinto que ele é muito pesado. Eu não sei se isso tem a ver com o pulo dele e que eu senti que era muito baixo em comparação com o Midoriya, mas... Nossa, cara, esse Plus Ultra foi super legal. Eu vou tentar finalizar o All Might com ele, porque sinceramente eu quero ver como é que vai ser a animação. Ah, toma isso, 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 isso. E agora pra finalizar você, All Might. Toma um pouco. Oxe, não, pera aí. Tem essa, Rock Lee! Deixe paz, por favor! Isso é errado, você tá batendo nos seus alunos, cara! Tudo bem, é agora! Toma essa cabeçada, cara, que legal, Kirishima! Ele tem um combo muito legal! Mas agora, acabou a festa, All Might! Com a minha Super Armor, eu vou usar o Plus Ultra aí! Finalizar você! Que legal, cara! Olha só pra isso! Ele literalmente corre batendo no ar! E soube da tá! Amazing! ブネー、ギリッギリだぜこれ。やるじゃないか3人とも。昨日の半分ぐらいのギアだがな。さてお昼の時間だぜ。ご興無双。もっと、もっと強くなりて。そしていよいよ始まった林間合宿。情報管理を徹底した上で万全の体制で林間合宿に臨んだのだった。そこで僕は泉光太君という一人の少年に出会ったんだ。彼のご両親はプロヒーローだったが、ヴィランとの戦いで殉職してしまったそうだ。この時先生を含め僕らは誰一人気づいていなかったんだ。これから起こる雄英高校史上最大の脅威に。光太君、どこ行っちゃったんだ。この秘密基地のどこかだとは思うんだけど。なんで、なんでヴィランがいるんだ。光太君、ヴィランたちが僕らを襲ってきたその時、コウタ君は秘密基地にいた。そこで彼が会ったのは偶然にも両親を殺した男マスキル。指名手配の写真や
片目が義眼になっていることで光太くんもそれに気づいていた。僕は襲いかかるマスキラーから間一髪で光太くんを助けることに成功した。だけどこの秘密基地は僕しか知らない以上応援も来ない。でもお前は知ってるぞ、幽霊のガキだな。大丈夫だよ、光太くん。やるしかないんだ。今、僕一人で必ず助けるから。レディー、クラッシュ！E uma das batalhas, se não a mais emocionante até agora, na minha opinião, de todo o anime de Boku no Hero, até agora, no momento que eu estou gravando esse vídeo, essa não poderia ser a batalha mais decepcionante feita no jogo. É sério, o Muscular aqui, ele é muito, muito fraco. Não só pelo fato de que nessa fase você pode literalmente cair nesse estágio, mas você... Cara, ele não tem a menor graça. Esse vai ser o maior combo que ele vai acertar em mim em toda essa luta. Eu garanto isso pra vocês. Ainda bem. Mas sinceramente, esse estágio é ridículo. Eu não vou deixar isso daqui muito ridículo nessa primeira luta, porque... Enfim, eu quero tentar fazer os vídeos serem emocionantes. Eu já reiniciei uma batalha contra esse cara no mínimo umas 15 vezes pra tentar fazer ele me encaixar combos legais ao ponto de fazer a batalha ser legal de se assistir no vídeo. Então eu já sei exatamente todas as coisas que esse cara vai fazer. E acreditem, não são nem um pouco interessantes. Ele é super fraco aqui. Numa batalha que eu achei que o Midoriya ia literalmente morrer no anime. Não vi esperanças pra ele nessa luta. E aqui no jogo se tornou bem... Bom, deixou a desejar. Enfim, isso daqui deve acabar agora. Assim que eu acertar um Delaware Smash nesse cara, eu vou tentar fazer ele parar e... Perfeito. Poderia ter sido muito mais emocionante se... Ok, você desviou? Então tá, toma mais um desses. Bem na sua cara! やるしかないんだ！アメージング！全然効かねえぞ。それが個性か。力が足りてねえな。嘘だ。嘘だろ。100% だぞ。オールマイトの力だぞ。けどまあ、お前は強いよ。この俺の左目を義眼にしたあの二人とは違ってな。ママもそんな風に殺したのか！来いよ、ミドリア。さっきまでのは遊びだ。こっからは本気だ。本気で取りに行くよ。うずくぞ。レディー。That's not even my final form. Na verdade, poderia ser, porque essa vai ser tão fácil quanto a outra. E dessa vez eu não vou tentar deixar ele dar uma brecha sequer pra me encaixar algum combo. Eu vou literalmente arrasar com ele e tirar ele do campo o mais rápido possível. Eu só preciso tomar cuidado, resetar meus auto-ataques e agora... Muito bem, é bem simples. Qual a estratégia pra vencer do Muscular aqui nesse mapa? É só você mandar ele pra fora dele o mais rápido possível. Como você vai fazer isso sem cair? Você só precisa ficar resetando seus auto-ataques, suas skills e tudo mais. Então agora que eu empurrei ele o suficiente, eu vou usar o meu Delaware Smash. E isso deve ser mais do que o suficiente pra tirar ele do ringue de uma vez por todas. Não é nem um pouco emocionante essa luta. Aqui deveria ser uma das mais emocionantes em todo o anime. Pelo menos até agora, de novo. Amazing!
見せろよ、潰れちまえ。ヒーローは命を落としてきれいごと実践するお仕事だ。殺させて黙るか。ほーれ100万%、デアウェア、デトロイト、スマッシュ。なんで、何も知らないくせに、なんでそこまで。僕のヒーロー。俺は補習組の生徒を連れ宿舎へと戻ってきた。しかしそこにヴィラン襲撃の報告が入った。今は生徒の安全確保が最優先。俺は宿舎を飛び出した。まずいな。心配が先に立ったか、イレイザーヘッド。次回予告、ゾクヨミくん。ミドリア、ここを通りたいならまずこれをどうにかせねばならん。俺から離れろ、死ぬぞ。ツユちゃんから離れて。あなたは友達じゃない。恋バナ楽しいね。